Olá, meu nome é Ludmila, esse é meu esposo Paulo, nosso bebê, o Miguel. Nós viemos aqui hoje falar sobre o programa do Dr. Magno de alergia à proteína do leite de vaca e o quanto ele tem sido essencial em nossas vidas, na vida do Miguel, que hoje, graças a Deus, está estável. Nós temos as mentorias online com o Dr. Magno, onde ele tira todas as nossas dúvidas, onde ele passa várias orientações. O Miguel mesmo entrou na parte de introdução alimentar, né? Então ele sempre nos orienta, nos fala qual passo tomar, como ir progredindo aí nisso tudo e na alergia também. No início foi muito difícil para a gente encontrar um profissional, né, que nos auxiliasse e nos instruísse a cuidar do Miguel devido a essa alergia. A gente até tentou, buscou na rede privada, na pública, e não tivemos sucesso. E eu encontrei o perfil do Dr. Magno no Instagram e a partir daí ele nos deu todo o suporte, nos indicou o programa dele, né? Esse programa onde ele auxilia várias pessoas com o mesmo problema que a gente tem tido com o Miguel. E graças às mentorias dele, a atenção que ele dá individualmente também para cada pai, para cada mãe, tem sido um diferencial para a gente no tratamento do Miguel. Hoje ele é uma criança totalmente saudável, feliz. As alergias que ele tinha antes, agora o quadro está bem mais controlado, não tem mais aquelas reações, né, que ele tinha no início. Então a gente só tem a agradecer ao Dr. Magno e a equipe dele por todo esse suporte, atenção e carinho que ele tem tido conosco. E para as mamães aí também, que a gente, que é mãe, a gente sabe como que fica com cada reação, né, que o nosso filho tem, o medo que a gente fica de introduzir algum alimento. E assim, ele tem uma coach de mães também no programa dele, que auxilia as mamães ali, que eu acho que é uma parte muito importante para as mães também. E ele mesmo nos passa um apoio psicológico muito grande, sempre nos tranquilizando para passar por tudo isso aí. Nós recomendamos muito o programa do Dr. Magno. E agradecemos também, né, todo o cuidado, como a gente falou antes, atenção. E recomendamos com certeza a todos que estão aí buscando alguém para auxiliar nesse tratamento com seu filho.